Movimentação intensa pelas ruas do Centro Comercial de Belém. Muitos consumidores já fazem as compras do Natal e das festas de fim de ano. Para que todos possam aproveitar as liquidações e as ofertas, o Sindicato dos Lojistas programou horários especiais para o comércio. Na semana que vem o horário ainda é normal, mas a intensificação nas vendas deverá aumentar. E na semana de 17 a 24 nós teremos um horário estendido do comércio até as 20 horas no horário de rua e os horários de shoppings, alguns atendendo até 23, 24 horas. E para quem vai às compras, além da escolha do produto, também é importante a preocupação com a segurança. Nesse período, furtos e roubos ocorrem com frequência. Nossa equipe conseguiu registrar um flagrante. Uma mulher acusa a outra de ter furtado um celular e a confusão se forma no meio da rua. Para prevenir a ação de bandidos no comércio, a polícia dá dicas de segurança para os consumidores e também para os lojistas. Andar de forma mais leve possível, sem estar usando relógio de alto valor, pulseiras, cordões, celular, amostra. Quanto aos comerciantes aí, é observar as pessoas que estão entrando e saindo, procurar adotar o seu ambiente com instalação de câmeras internas, entendeu? E ao fechar a loja, observar bem aí a passagem de pessoas, de moto. E se tiver alguma atitude suspeita, chame a Polícia Militar através do 190. A Polícia Militar também montou um esquema de segurança para garantir a tranquilidade aos clientes. Policiamento a pé, policiamento de motocicletas e de bicicletas. Porque aqui a gente entende que devido a ser uma área de ruas estreitas e muito movimento de pessoas, é difícil a viatura entrar aqui. Com a vigilância reforçada e seguindo as orientações da polícia, o consumidor fica mais à vontade para gastar e escolher os presentes. Sem a polícia, como é que vai ficar a nossa situação? Né? E agora uma senhora estava reclamando ali que ela tinha sido assaltada, levaram o dinheiro dela. Então com a polícia aqui realmente a gente tem segurança, sim.